Deputado, olhando um pouco o que seriam suas propostas de campanha, a maioria voltada para a população de baixa renda, pagamento de uma renda mínima, taxar grandes fortunas e outros, reforma tributária. O senhor teme, nesse sentido, ser considerado um populista? Na verdade, se você for estudar a origem etimológica da palavra populista, o populista é quem faz política direto com o povo, né, sem a necessidade do intermediário. Então, de fato, eu sou um populista e muitas das vezes as pessoas me criticam. Está jogando para a torcida. Eu digo sim, todo mundo no parlamento joga para a torcida. A diferença é que alguns têm lá na arquibancada como torcida o sistema financeiro, né? Alguns empresários, meia dúzia de empresários. A minha torcida é a do povo brasileiro, do trabalhador. Mas são promessas que no mundo real, na política real, dá para colocar em prática? Sem nenhuma dúvida. Eu tenho absolutamente delineado o nosso programa de governo. E esse é um dos motivos que eu me propus como a lançar a minha candidatura presidencial. Porque, como deputado, a minha comunicação via rede social ela é muito breve, ela é muito limitada. Eu tenho ali 3 minutos para falar algo, senão a audiência cai e as pessoas não te ouvem. Então, lá você fala, tem que pagar um auxílio de R$600, o povo precisa de comer. Parece tão vazio, né? E a candidatura presidencial ela vai me possibilitar mostrar como fazer isso. O nosso país não tem vários problemas, ele tem um único problema e todos os outros são efeitos colaterais desse problema. O único problema que o nosso país enfrenta é os níveis cada vez mais altos da desigualdade social. O pobre cada vez ficando mais pobre, o rico cada vez ficando mais rico. E para resolver esse problema, a gente também tem várias medidas, mas a gente tem uma mensagem. A mensagem principal da nossa pré-candidatura presidencial e muitas outras pré-candidaturas que aí estão, são projetos de poder, né, vazias, é isso, é colocar dinheiro na mão das pessoas mais pobres e assim você faz a roda da economia girar, é o chamado ganha-ganha, do mais rico ao mais pobre, todos ganham e a gente começa a minimizar os efeitos da desigualdade. O deputado, quando o senhor começa a falar em desigualdade, o ouvinte mais atento vai falar assim, está muito parecido com o presidente Lula, o outro de outro lado é muito parecido com o presidente Bolsonaro. O senhor é mais conservador ou mais progressista? Eu me posiciono ponto a ponto, né? Matéria a matéria. Eu não me rotulo como de direita, como de esquerda, isso limita a minha atuação. Como deputado, eu sempre votei minhas matérias pedindo à minha assessoria que excluísse do cabeçalho das propostas o autor. Não quero saber se quem propôs foi Lula, foi Bolsonaro. Eu defendo aquilo que é bom para o nosso país. E falar em combater a desigualdade social, todos falam. O difícil é mostrar como fazer. Eu mostro, de fato, como fazer. Onde nós vamos arrumar dinheiro para colocar na mão das pessoas mais pobres? Através de uma profunda reforma tributária e tendo coragem e independência para mexer na taxa de juros hoje e promover um crescimento da economia de forma sustentável. Durante o período eleitoral, a gente vai ter condições, oportunidade de aprofundar esse debate. Vendo algumas entrevistas que você concedeu, posso chamar de você? Claro, à vontade. Que você concedeu, você falando que não se prende a uma ideologia. Até pegando de gancho isso que você acabou de dizer, nem de direita, nem de esquerda, porque uma ideologia pode prender um governante. Mas em que medida isso também te atrapalharia de articular, fazer articulações num Senado, numa Câmara, já que você fala, não sou nem de direita, nem de esquerda, eu estou de acordo com a matéria? O debate ideológico, ele sempre existirá. Eu, particularmente, entendo como um debate ultrapassado que te limita completamente. Vamos lá, vamos para a prática, para quem está nos ouvindo. O cidadão aqui, ele é de direita. Por ele ser de direita, ele é contrário ao aborto. Mas ele é de direita, ok, eu sou de direita, eu sigo a cartilha da direita que está dizendo que eu tenho que ser contrário ao aborto, eu sou contrário ao aborto. Quando ele vai votar uma privatização, ele entende que aquela empresa pode ser recuperada, então ele quer votar contra a privatização, mas a cartilha da direita fala que ele tem que votar a favor da privatização. Ele não tem liberdade de atuar, ele tem que seguir um segmento, como se fosse um time de futebol. Um combo, né? Um combo, exato. Você definiu, vou até utilizar essa palavra nas minhas próximas entrevistas. Ele tem que abraçar o combo completo. Isso é uma maneira de fazer política totalmente ultrapassada. Mas, porém, se você analisar a natureza do poder legislativo, do parlamento como um todo, cabe sim, foi uma opção minha não entrar no debate ideológico, mas o parlamento ele é composto de diferentes segmentos, de várias representações. Então, no parlamento, cabe alguém defender só uma linha de raciocínio, só um segmento, né? Alguns representam determinada religião, eu acho um terror misturar religião com política, né? Jamais faria isso. Sou evangélico, você não vai encontrar uma nota na minha rede social falando sobre isso. Fé para mim é algo pessoal, não uso, não me utilizo de fé para manipular as pessoas e para tentar ganhar voto. Mas enfim, tem pessoas que estão lá representando determinado segmento religioso, ok. No parlamento isso é aceitável.
repito, uma política ultrapassada, mas aceitável. Agora, no executivo é uma catástrofe. É criminoso alguém que senta na cadeira de presidente da República e se propõe a governar só para um segmento da sociedade. Não é possível conceber isso em pleno século XXI. O presidente da República, ele governa para o ateu, para o espírita, para o católico, para o homossexual, para o heterossexual. Ele governa para todos. Então, eu não acho, Bárbara, que atrapalha. Muito pelo contrário. Eu acho que ajuda. Quando ninguém consegue me definir como direita nem esquerda, isso para mim é extremamente positivo. Porque eu sou direita, eu sou esquerda, eu sou católico, espírita. O homem público, ele está em todas as esferas ali, ele tem que governar para todos. Então, eu entendo que é, na verdade, um facilitador você não se vincular a uma única ideologia para governar o país. Falando de política aqui em Minas Gerais um pouquinho, deputado, o senhor teve um encontro ontem com o prefeito Alexandre Calil. Visitou o governador Romeu Zema também ou não? Também. Também? O senhor é mais próximo do Calil ou mais próximo do Zema? Olha, eu sendo muito honesto, eu exerci o meu mandato de uma maneira muito independente, né? De uma maneira autônoma, independente. Eu nunca participei de muitos conchavos, sem o sentido pejorativo da palavra, mas não participei de muitos conchavos políticos. Então eu nunca tive uma proximidade muito direta com nenhum dos dois. Mas eu preciso reconhecer, e eu sempre digo isso, você não discute com números, e alguém que se propõe a disputar a presidência da República, que, como eu disse, a cadeira de presidente da República deve estar muito acima de qualquer tipo de acordo ou predileção política, eu preciso reconhecer que ambos fazem, na minha visão, uma excelente gestão, né? Os números comprovam isso, e acho que Minas está em uma situação muito privilegiada, eu tenho dito isso. A gente vê o cenário nacional e na maioria dos estados onde o eleitor vai ser obrigado a escolher entre o menos pior. E a gente vive um cenário hoje com um governador extremamente bem avaliado, um prefeito da capital muito bem avaliado. Acho que o desejo dos mineiros, da maioria, era votar nos dois. Qualquer um desses. Se Zema não fosse candidato, Calil venceria no primeiro turno. Se Calil não fosse candidato, Zema venceria no primeiro turno. Um cenário positivo para Minas Gerais de ter dois homens públicos com a envergadura de Zema e Calil disputando o governo do estado. Acho que é isso, né? É isso. Infelizmente, nosso tempo é curto, deputado, mas já deixo o convite para quando voltar a Minas Gerais, fazer uma visita mais uma vez. É sempre muito bom conversar, trocar ideias sobre esses assuntos, conhecer melhor, porque eu costumo dizer que você fala de Lula, fala de Bolsonaro, por exemplo, os dois que estão aí disputando as pesquisas, todo mundo sabe o que é, e a gente vai para uma entrevista um pouco mais dura, talvez. Mais, né? Objetiva. No caso do senhor, a gente precisava conhecer um pouco mais, porque inclusive o senhor foca muito nas redes sociais. Sim. Então foi um prazer poder apresentá-lo um pouquinho para o povo mineiro. E volto sempre. Obrigado, viu? Prazer foi todo meu. Obrigado, Júnior. Obrigado, Bárbara. Um prazer imenso. Espero voltar em breve. E que Deus abençoe a nossa nação para que o nosso povo possa votar conscientemente. A gente mudar os rumos desse país. Um grande abraço. Conversamos aqui então no Itatiaia agora com o deputado federal, pré-candidato à presidência pelo Avante, André Janones.